Es gibt doch Wurstmann. So. Конь. More victims to humiliate. What? Ecco cosa. Tava pra casa. Né? Aí, tu vai. Matei, matei. Que putada, mano. Olha o fim do cabelo. Esquece. Que mostra que fez o. Parabéns neste, meu. Que cheio esse. Parece do cavalo, meu. Calma,
En nog wat. Huh? Ah. Some good days. Hey, come by. Hey, you're é francês, tá? Eita! Oh shit! Again.